e quando as pessoas perguntam de onde eu sou do Brasil e sou de Guanhães. De onde mesmo? Ô, gente, isso é um negócio, Denise. Isso é top demais, sabe? O ano passado a gente fez um vídeo do aniversário da cidade. Eu abri esse vídeo exatamente falando de onde você é, de Guanhães, onde? Goiás, Goiânia, enfim. É, foi exatamente o que vocês reproduziram. E é tão gostoso, né? A gente anasalar essa finalização, esse dígrafo que nos dá cidadania e naturalidade. Guanhães. Ninguém fala esse Guanhães que nem nós, né, Denise? E ter orgulho de onde a Não gente é, é? sabe? Eu acho isso importante, sim. Nossa, eu tenho muito orgulho da minha família. Eu tenho família em Sabinópolis também. Eu acho que muita gente conhece meu tio Janer, que vende É o do sorvete ali em sorvete? Sabinópolis. É. É bom Então, demais. assim, nossa, eu tenho muito orgulho das minhas raízes. Ô, E foi Denise. muito gostoso, assim, que a partir desse vídeo, tanta gente começou a me mandar mensagem. Conheço sua mãe, conheço seu pai. Nossa, eu brincava com você quando eu era criança. Ai, que E delícia! eu era muito magrinha, tipo assim, era só osso. Então, muita gente não me reconhece. Bê, o que que aconteceu? Você ganhou uns quilinhos, amor, você ganhou uns quilinhos. Ô, Denise, o que que você faz? Como é que é a sua vida aí na Austrália? O que que você faz por aí hoje? Eu sou maquiadora de uma loja que chama Tom Ford, que é a concorrente da Chanel, né? Então, assim, a Sim. gente vende maquiagem, perfume, mas eu faço isso, aqui a gente chama de part-time, né? Que é meio período, e a outra parte do tempo eu sou comediante. Então, eu vou nos eventos brasileiros e faço improvisação nos eventos para divertir as pessoas. Faço os vídeos de comédia. Então, no momento, eu tô assim, metade, metade. Uma parte do meu tempo eu tô na loja, né, na Tom Ford, e a outra metade do tempo eu tô fazendo os vídeos de comédia. Mas, assim, se Deus quiser, já daqui um tempo eu já vou estar em tempo integral só vivendo da comédia, que é o que eu pretendo fazer. Você vai maquiar só para os stand-ups e as comédias que você vai fazer, né, Denise? Escuta, Ai, você menina. sabe o que que eu acho mais? Pode falar, pode Não, falar. fala, fala. Diga, complementa aí. Não, o que eu acho mais gostoso assim disso tudo que está acontecendo é que eu nunca imaginei que isso fosse acontecer tão rápido. Porque assim, ano passado eu tive depressão muito forte. Na verdade, durou muitos anos a minha depressão, né? Sim. Só que ano passado foi o pico, assim, que eu quase que perdi minha vida em agosto do ano passado. E o meu marido chegou na cozinha no momento em que eu ia tirar minha vida, de tanto que eu estava Sério? deprimida. Foi agosto do ano passado. É, foi muito marcante assim para mim tudo que aconteceu, porque a gente tem mania de, ah, não, tá tudo bem, eu tô bem, sabe? O dia a dia, aquela correria do dia a dia, e você vai deixando as coisas passarem, né? E aí, naquele Verdade. dia, a gente viu que o que eu tinha era muito mais sério, mais profundo do que eu imaginava. E aí, eu comecei a fazer acompanhamento com psicólogas, com a médica também. E tem 6 meses só que eu tô curada. E nesses 6 meses, quando eu comecei a me sentir melhor, foi quando eu comecei a gravar os vídeos de comédia. Nos primeiros vídeos eu ainda gravava em meia lágrima, assim, ainda estava mal, estava muito deprimida, mas eu ligava a câmera e gravava. E a comédia foi me curando, junto com todo o tratamento, né, que eu fiz. Claro. E há 6 meses exatos, assim, eu comecei a sair da depressão e fiz um Instagram de comédia. E o negócio fez um boom, assim, do nada. Meu marido ficou impressionado, minha família, os meus amigos, assim. Todo mundo falou: Dê do céu, você tem que viver fazendo isso. Esse é seu propósito, sabe? A comédia. E hoje eu ajudo muita gente com a comédia, com a minha história também. Eu quero levar a minha história para as pessoas poderem ter mais consciência de que isso pode acontecer com qualquer pessoa. É verdade, Denise. Eu acho muito importante que a gente aproveite realmente o seu momento de muita alegria, de tudo ter bombado nas redes sociais, de ter estourado tudo, de a gente ter nos voltado para nós mesmos, goianenses, né? E de ter a alegria de saber uma pessoa,
né, fora na Austrália, nos trazendo e nos acendendo, nos reacendendo em nós mesmos. Isso é muito interessante, foi fundamental isso. Isso mexeu com todos nós. Mas, no entanto, Denise, é muito sério o que você coloca, né? E eu acho que é muito importante a gente pegar a sua alegria, né, a sua beleza, o seu bom humor, a sua naturalidade, né, que nos trouxe de novo, reaqueceu a nós goianenses. Né? E a nossa estima cidadã ficou lá no alto, foi muito legal. O humor, de fato, ele tem essa pegada, né? De nos transpor, de nos resgatar. Mas quem me vê assim cantando não sabe nada de mim, né? Isso